Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Completou-se o tempo da gravidez de Isabel. E ela deu à luz um filho. Os vizinhos e parentes ouviram dizer como o Senhor tinha sido misericordioso para com Isabel. E alegraram-se com ela. No oitavo dia, foram circuncidar o menino. E queriam dar-lhe o nome de seu pai, Zacarias. A mãe, porém, disse, não, ele vai chamar-se João. Os outros disseram, não existe nenhum parente teu com esse nome. Então fizeram sinais ao pai, perguntando como ele queria que o menino se chamasse. Zacarias pediu uma tabuinha e escreveu, João é o seu nome. E todos ficaram admirados. No mesmo instante, a boca de Zacarias se abriu. Sua língua se soltou e ele começou a louvar a Deus. Todos os vizinhos ficaram com medo e a notícia espalhou-se por toda a região montanhosa da Judéia. E todos os que ouviam a notícia ficavam pensando, o que virá a ser este menino? De fato, a mão do Senhor estava com ele. E o menino crescia e se fortalecia em espírito. Ele vivia nos lugares desertos, até ao dia em que se apresentou publicamente a Israel. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, rádio ouvintes, hoje a igreja celebra esse grande santo João Batista por vários motivos, né? Primeiro motivo, é o último profeta entre o Antigo e o Novo, acaba que ele é do Novo Testamento, que aponta o Cordeiro. A sua função de preparar, aplainar os caminhos de Jesus já foi profetizada desde antes no Antigo Testamento. E é muito bonito, nós entendemos a leitura do profeta Isaías, desde o ventre da sua mãe te escolhi, né? Desde o ventre. E depois o Salmo 138, que é um salmo belíssimo. Senhor, vós me sondais e conheceis, sabeis quando me sento, me levanto, né? Esse conhecer de Deus nosso por dentro. Isso deveria dar para a gente um pouco de paz. Tem gente que até hoje, tem vergonha de Deus quando erra. Meu filho, antes de você errar, ele já sabia há muito tempo. Já vem com o coração rasgado logo. Já joga para Deus tudo que você é. Se você quer fazer Deus feliz, seja você diante dele. Mostre uma pessoa rasgada, aberta. Apresenta a ferida para ele. Ele já te conhece. O que ele quer de você é que você seja humilde, pequeno, como foi João Batista. Então, essa eleição, eu já expliquei uma vez, parece que é uma coisa predestinada, né? Aquela teoria da predestinação de Calvino, da presbiteriana, que alguns são predestinados, outros não. E na verdade, a igreja acredita na predestinação única para o céu. Mas por que então? Que desde o ventre da administração, pela onisciência divina, Deus sabe quais são as pessoas que vão se abrir a ele. Então, essa eleição de João Batista, na onisciência divina, já é aceitada ou já condicionada ao sim de João Batista. Deus já sabia que João Batista daria seu sim e até que daria sua vida. Assim como Deus já sabe se eu vou para o céu ou não, se eu vou traí-lo ou não, se eu vou ser santo ou não. Ah, mas então você não é livre. Eu sei que dá um nó na cabeça. Dá um nó. Mas eu sou livre. Apesar dele saber. Uma discussão. Então, essa eleição profética, desde o ventre da tua mãe, te escolhi. É verdade. E Deus é muito esperto, porque como ele tem a onisciência, ele já sabe quem vai dar o sim para ele já investe por antecipação na pessoa. Ele sabe em quem investir.
Por isso ele já manda o espírito de Elias, forte, de profetismo. Agora vamos analisar. Todos nós devemos ser João Batista. O que João Batista fez? Apontou o Messias. O que nós temos que fazer? Apontar o Messias. O que João Batista fez? Diminuiu a si mesmo para que ele cresça. O que nós temos que fazer? Diminuir a nós mesmos para que ele cresça. Então João Batista é o exemplo de santo que nós devemos ser, todos devem ser. O que significa o nome João, Joana, Johanna, em hebraico? Deus é misericordioso, é cheio de graça e misericórdia. Nós temos que proclamar que Deus é misericordioso ao pecador. Agora, claro que a misericórdia divina é para quem quer mudar de vida. Por isso que a gente tem que ter um pouco de paciência. Então, João Batista é o exemplo que nós temos que seguir. Vamos pegar uma coisa que é muito belo. Os três maiores santos que já existiram. João Batista, São José, Nossa Senhora. Como que eles foram? Olha só para vocês verem. Nossa Senhora fez milagres? Não, ela intercedeu pelo primeiro. Discreta. Fazei tudo o que ele vos disser. Calada, discreta. Dona de casa. Pequena. São José. São José, olha como Deus poupa São José de tudo. Assim, a gente nem sabe como é que foi a morte dele. Não sabe também como é que foi a morte de Nossa Senhora. Carpinteiro. Ensinar. O que ele fez foi carregar Jesus no colo. Ensinar a andar um pouquinho. Ensinar ele a ser carpinteiro, que Jesus também, né? Parece que quanto mais santo, menos aparece, não é? Menos se acha. Os maiores santos da igreja não são aqueles que pregavam tanto, ia lá. Tudo bem, João Batista já tem o profetismo. Mas João Batista viveu no deserto, isolado, pregava o batismo de conversão, que é uma preparação ao batismo de Jesus, que se junta à sua paixão, morte e ressurreição. Aquele batismo que é antes de conversão, se torna morte para o pecado e ressurreição para uma vida nova. Nós não precisamos ser grandes coisas. Mesmo quando Deus usou os santos com dons extraordinários, como o Padre Pio da vida, eu tenho certeza que o objetivo maior dele era João Batista, São José, Nossa Senhora. Desaparecer, morrer para si mesmo, não ser nada, a não ser um burrinho nas mãos do Senhor, como dizia São João Maria Vianney, quando todos chamavam ele de burro, ao invés dele ficar feridinho, sofrido, ele pegou a cabeça de burro, chegou em Ars e disse: Senhor, chegou o seu burrinho. A partir de agora, faça desse burrinho o que o Senhor quiser. Adivinha o que Deus fez com o burrinho? Um dos maiores confessores de todos os tempos, patrono dos sacerdotes, a primeira estrada de ferro de Paris para o interior foi para Ars, onde estava o burrinho do Senhor. Quando alguém te humilha e você se joga: Senhor, me chamaram de vagabundo, sei lá o quê, de... Aqui, eu sou o seu vagabundo. Faça de mim o que o Senhor quiser. Ao invés de ficar 3 dias trancado, chorando, se feridinho, se achando a última Coca-Cola do deserto, vai e se joga para Jesus. Pequeno, como os maiores santos da igreja foram. Hoje tem gente que tem vergonha de ser dona de casa. Não tem? É? Não, estou arrumando um emprego. A rainha do universo foi dona de casa. A rainha do universo foi dona de casa. Só isso. Mãe, o que você quer, meu filho? O que que você quer? Por isso que tem um monte de gente frustrado, com diplomas e até dinheiro no banco, mas depressivo, amargo, né? Não pode ver uma mãe com 4 filhos, já vai atacar, porque não dá conta.
ser feliz nesse mundo. O diploma não preenche. O dinheiro do banco é frio. São João Batista é o exemplo de um santo que todos nós temos que ser. Que ele interceda para que nós, a cada dia, morramos para nós mesmos. Diminuamos? Não, morramos. E que Cristo cresça em nós. E São João Batista deu a vida por causa de uma... Também, ontem nós tivemos o exemplo de São João Fischer e São Tomás que morreram defendendo o matrimônio, não é isso? O rei Henrique VIII queria casar de novo. E eles disseram que não podia. Inclusive São Tomás Moro era chanceler do rei. Tinha todas as pompas. No ofício da leitura tinha uma carta que ele mandou para a filha na prisão. Também dizendo que ele trocaria as pompas, as honrarias desse mundo para as honrarias do céu. Hoje, São João Batista morreu, cortaram a cabeça por causa do matrimônio, ou não? Herodes queria ficar com a esposa do irmão Filipe, que se chama Herodíades. Até estranho, por que chamava Herodíades, né? Herodes, Herodíades. E o que São João Batista falou? Não te é permitido ficar com a esposa do seu irmão. Isso. E principalmente feriu, magoou Herodíades. Quando a sua filha dançou, e ele disse que... Aí vem o orgulho, né? Olha a diferença de São José, Nossa Senhora, que é pequenininho aqui no mundo. Aí o rei, me diga o que você quiser que eu farei. E aí a mãe, cheia de mágoa, induz a filha a pedir a cabeça. E o bobão de Herodes, que é um bosta, desculpa, que não é nada. Para não perder sua palavra... Quem que é você? Ah, padre, mas eu fiz o... Eu dei minha palavra e agora eu estou sem graça. Meu filho, se a sua palavra foi, não presta, muda de opinião rápido. Se foi uma decisão horrível, que não é santa, cai fora. Você não é nada, menino. Se não se apoiar em você, quem é você? A minha palavra, eu não volto atrás, mesmo que seja contra a igreja. Ah, não, meu... Pelo amor de Deus... Cai a ficha. Nós temos que mudar rapidamente pelas coisas santas. Agora, se você dá a palavra para Deus, como no matrimônio, ou em outro momento qualquer, livremente, por amor, aí sim, vale a pena perder a vida. Porque aí, você não se apoia num monte de coisa que vai virar, vai feder daqui uns dias, mas você se apoia no Criador que te fez, e te dará a vida eterna.